Nesse bloco, eu anunciei uma reportagem de Teoflotone sobre a prisão de dois suspeitos que fazem parte de uma suposta quadrilha que invadiram um estabelecimento comercial durante a madrugada. Vamos ver. A loja arrombada fica na Praça Tiradentes, no centro de Teoflotone. Aqui a quadrilha furtou essa TV. A blusa apreendida foi usada por um dos suspeitos no crime. A quadrilha praticou o arrombamento por volta de 2 da manhã, mas a movimentação foi percebida por populares que acionaram a polícia. Dois suspeitos foram presos ainda de madrugada e o restante da quadrilha pela manhã. Segundo o policial, as imagens de câmeras da loja ajudaram a identificar os suspeitos. Das mercadorias furtadas, quase todas foram recuperadas, segundo o militar. Conseguimos encontrar mais dois autores e recuperar uma das televisões. A gente ainda continua fazendo diligências para tentar encontrar a segunda televisão.